Olá! Hoje eu vou fazer uma blusa para iniciantes. Muito facinho de fazer, ok? Vai ser uma regatinha. Então, eu vou estar usando uma agulha de 2,5 milímetros e essa linha aqui, que é 100% algodão Deep Blue, nome, né, da linha. A agulha que vai com essa linha é de 2,3, mas eu vou estar usando 2,5 milímetros, ok? E essa linha, ela é da Índia, ok? Aqui eu vou explicar para vocês que aqui vai ser a parte de baixo da blusa, tá? Então, cada carreirinha eu vou estar fazendo com vocês até essa parte, tá? E eu vou estar mostrando aqui pelo caderno como começar e cada carreira, tá? Eu vou desenhando um por um cada carreirinha e vou mostrando para você e vou explicando. E depois eu posso estar dando dicas de como fazer pro tamanho M e P, ok? Então, a primeira carreira, né? Primeiro eu vou começar fazendo as correntinhas. Quantas correntinhas aqui tem? Aqui tem 10, marquei aqui, 10, né? Depois, eu vou ter que subir mais duas, né? Para dar altura. E mais duas de espaço. Então, eu vou ter que fazer 14 correntinhas, ok? Então, eu vou contar aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, tá? E vou fazer mais quatro. Um, dois, três, quatro. Tá bom? Então, eu tenho que deixar duas de espaço em cima, mais duas aqui na lateral, tá? São quatro. Mais um aqui embaixo, 5, 6, 7 e 8. Então, eu tenho que contar aqui, 8 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8. Aqui na oitava, eu vou fazer um ponto alto, tá? E vou trabalhar com ponto altíssimo. Assim, tirando três vezes, faço duas correntinhas de espaço, eu pulo dois, vou no terceiro e faço aqui, tiro uma vez, tiro dois, duas correntinhas, meu ponto altíssimo aqui na terceira correntinha, conto um, dois, aqui no terceiro. Eu puxo aqui, fico com três, dou uma laçada, tiro uma vez, laçada, tiro dois, laçada, tiro dois. Ok? Vai ficar assim, tá? A primeira carreira. Na segunda carreira, eu preciso fazer um aumento aqui e um aumento no final, tá? Então, eu vou fazer aqui, ó. Uma, duas correntinhas, que vai ser o espaço. Eu vou fazer mais um, dois, três, que é o tamanho, né, do meu ponto, e mais dois de espaço, tá? Então, aqui eu fiquei com um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete correntinhas, ok? Vira aqui meu trabalho. Vou fazer um ponto altíssimo aqui nesse primeiro ponto. Então, aqui eu dou uma laçada, tiro um, uma laçada, tiro dois, uma laçada, tiro dois. Então, aqui ficou um aumento, tá? E agora, eu vou seguir fazendo aqui, ó, duas correntinhas. No próximo ponto, eu faço um ponto, tá? Duas correntinhas, no próximo ponto,
Eu faço um ponto alto aqui. Duas correntinhas, eu vou contar um, dois, aqui no terceiro, eu vou fazer meu último ponto. Aqui, tá? Agora eu preciso aumentar um quadradinho. Então, para fazer o aumento, eu vou fazer assim: duas correntinhas de espaço, tá? Vou dar uma laçada, duas, três laçadas na agulha. Eu vou vir aqui, ó, aqui embaixo, no pezinho do ponto alto, onde tem a junção. Aqui, tá? Vou tirar uma laçadinha ali. Vou puxar um pouquinho, vou dar uma laçada, tiro dois. Uma laçada, tiro dois. Tá? Segura aqui. Uma laçada, tiro dois. E uma laçada, tiro dois. Olha só. Ok? Então, essa é a segunda carreira, tá? Na terceira carreira, eu vou fazer a mesma coisa. Eu vou fazer um aumento no começo e um aumento no final, tá? Então, aqui, eu vou começar fazendo um aumento. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete correntinhas, viro meu trabalho. Aqui nesse primeiro ponto alto, eu vou fazer um ponto alto. Aqui assim, tá? Agora eu vou seguir fazendo duas correntinhas e um ponto alto no ponto alto. Duas correntinhas, um ponto alto no ponto alto. Duas correntinhas. Aqui no próximo ponto alto, um ponto alto. Duas correntinhas, um ponto alto aqui no próximo ponto alto. Duas correntinhas, vou contar um, dois, aqui no terceiro, eu faço um ponto alto. Agora eu vou fazer novamente o aumento aqui no final. Então, eu faço duas correntinhas de espaço, vou dar uma laçada, duas laçadas, três laçadas. Eu venho aqui embaixo, tá? Aqui na junção, coloca aqui minha agulha, tira uma laçadinha, dou uma puxadinha, faço assim, ó, tiro dois, uma laçadinha, tiro dois, seguro, uma laçadinha, tiro dois e uma laçadinha, tiro dois, tá? Essa é a terceira carreira. A quarta carreira, eu vou fazer a mesma coisa. Então, nessa quarta carreira, eu vou aumentar um na frente, né, e um lá no final, ok? Então, é só repetir aqui esse aumento, ok? A quinta carreira, eu vou aumentar quatro quadradinhos de cada lado, tá? Então, vou fazer aqui. Para aumentar aqui no começo, eu vou fazer correntinhas, tá? Então, eu vou aumentar aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Aumentei aqui 16 correntinhas, ok? Então, agora eu vou virar a peça. Vou contar aqui. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Aqui na oitava correntinha, eu vou fazer aqui meu ponto alto, tá? Aí eu faço duas correntinhas, eu pulo dois aqui no terceiro, eu faço um ponto alto. Duas correntinhas, eu pulo dois aqui no terceiro, eu faço um ponto alto. Duas correntinhas e eu faço meu último ponto alto em cima do ponto alto da carreira anterior. Vai ficar assim, com quatro aumentos aqui no começo. Eu vou continuar fazendo normalmente
Quando chegar ali no final, eu venho mostrar para vocês como aumentar ali no final, que eu preciso de aumentar dos dois lados, ok? Então aqui é só continuar fazendo. Então chegando aqui, eu fiz aqui, ó, duas correntinhas. Vou pular dois, vou aqui no terceiro e faço um ponto alto. Faço duas correntinhas de espaço. Vou dar uma, duas, três laçadas. Eu venho aqui, ó, no pezinho do ponto alto, aqui onde tem a junção, dou uma puxadinha e tiro dois. Tiro dois. Tiro dois e tiro dois, tá? Duas correntinhas de espaço. Agora, eu vou vir aqui mais ou menos aqui, ó, tá? E vou pegar essas duas cordinhas aqui, ó. E eu faço aqui. Esqueci de dar as três laçadas aqui, ó. Pego aqui. E vou fazendo a mesma coisa, ó. Tiro dois, tiro dois, tiro dois e tiro dois. Duas correntinhas, três laçadas. Pego mais ou menos aqui, tá? E faço isso. Dou uma puxadinha de leve, tiro dois, a puxadinha de leve, tiro dois. Tiro dois. E tiro dois. Então aqui eu já fiz três aumentos, tá? Olha só, vai ficando assim. Duas correntinhas, três laçadas. Aqui eu venho aqui mais ou menos. Então é que você tem que imaginar, mais ou menos, né? É aqui eu puxo um pouquinho só para não ficar muito apertado, né? E vou fazendo assim, ó. Tá? Olha só. Então é assim que vai ter que ficar a quinta carreira. Na sexta carreira, eu vou fazer um aumento no começo, um aumento no final. Então aqui eu faço um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete correntinhas. Venho aqui no ponto alto da carreira anterior e faço aqui um ponto alto, tá? Então aqui eu já fiz um aumento. Então vou fazer aqui e no final, tá bom? Aqui é só continuar fazendo assim, ó, tá? Então chegando ali no final, é só fazer um aumento. Então aqui a sétima carreira, eu vou fazer um aumento aqui no começo e um no final. A oitava e a nona eu vou seguir sem aumentar, tá? Então vai ser assim. Aqui eu fiz a sétima carreira, aumentei um, tá? Eu tô terminando aqui. Então aqui eu fiz duas correntinhas, vou fazer um, dois, aqui na terceira eu faço um ponto alto. E eu vou fazer o aumento, né? Aqui no final da sétima carreira. Duas correntinhas, dou três laçadas, vem aqui na junção, tá? E faço aqui um aumento. Agora eu vou começar a oitava carreira. Então eu faço um, dois, três, quatro, cinco correntinhas, viro meu trabalho. Venho aqui nesse ponto alto e faço aqui um ponto alto, duas correntinhas, venho aqui no ponto alto, faço um ponto alto, tá? Olha só, não vou aumentar, tá? Então, eu vou seguir fazendo a oitava e a nona sem aumentar, tá? Aqui no começo e aqui no final, tá bom? Vou seguir fazendo reto aqui. Então, a carreira 7, 8 e 9 ficou assim, tá?
sem aumentar, tá bom? Então, eu vou fazer a carreira número 10. A número 10, eu vou aumentar de cada lado 5 quadradinhos, tá? Eu vou ter que fazer 19 correntinhas. Então, eu vou fazer aqui 19 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 correntinhas. Eu conto aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aqui na oitava correntinha, eu começo fazendo aqui meu ponto alto. Aí, eu vou fazendo duas correntinhas, pulo dois embaixo, aqui no terceiro, eu faço um ponto alto. Duas correntinhas, eu pulo dois, aqui no terceiro, eu faço um ponto alto. Duas correntinhas, pulo dois, aqui no terceiro, um ponto alto. Tá? Aí, aqui... eu faço meu último, duas correntinhas. Venho aqui nesse ponto alto da carreira anterior e faço um ponto alto. Então, aqui eu fiquei com um, dois, três, quatro, cinco aumentos. Vou continuar fazendo normalmente, tá? Aqui é assim. Chegando lá no final, eu vou fazer esses cinco aumentos, né? Esses cinco quadradinhos aqui no final, tá? Então, o que eu for fazendo aqui, eu vou fazer aqui no final, tá? Então, aqui eu vou aumentar. Faço duas correntinhas, dou três laçadinhas na agulha, venho aqui nessa junção, aqui no pezinho, dou uma puxadinha de leve e tiro dois. Uma puxadinha de leve, tiro dois. Ó, novamente. Aqui, tá? Um aumento. Duas correntinhas. Três laçadas na agulha. Eu pego mais ou menos aqui. No meio, né? E novamente, ó. Tiro dois. Tiro dois. Tiro dois. E tiro dois. Duas correntinhas, três laçadas na agulha. Vem aqui mais ou menos, né? Ó. Tá? Tiro dois, tiro dois. É, você calcula mais ou menos na metade, né? Aqui assim. Tá? Aqui. Tiro dois e tiro dois. Tá? Ó, já tem três. Preciso de mais dois. Então, é só fazer a mesma coisa aqui, ó. Tá? Sempre dou uma puxadinha aqui, porque se você for fazer muito apertado, aqui vai ficar menor, né? Então, é sempre dar uma leve puxadinha. Ó, duas correntinhas. Três laçadinhas. Vem aqui mais ou menos aqui, ó, que é na metade do meu ponto alto triplo, né? Aqui eu dou uma puxadinha de leve, tiro dois. Uma puxadinha de leve, tiro dois. Puxadinha de leve, tiro dois. Puxadinha de leve, tiro dois. Tá? Olha só. Um, dois, três, quatro, cinco. Então, aqui é a décima carreira. Carreira número 11, eu vou fazer um aumento no começo, um aumento no final. Então, aqui eu vou subir. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete correntinhas, viro. Venho aqui nesse ponto alto. E faço aqui. Um ponto alto. Então, aqui ficou com um aumento. Agora, é só seguir fazendo até ali no final. Chegando lá no final, eu vou fazer um aumento.
Ok? Carreira número 12. Eu vou aumentar um no começo e um no final. Da carreira 13 até o 16, eu vou seguir fazendo reto, tá? Sem aumentar. Então, aqui é só fazer 1, 2, 3, 4, 5 correntinhas, viro. Venho aqui no ponto alto e faço aqui um ponto. Duas correntinhas e faço um ponto alto, tá? É só seguir fazendo assim, sem aumentar. Então, aqui é a carreira 12, vou fazer a 13, 14, 15 e 16, ok? Então, aqui está a carreira 12, 13, 14, 15 e 16, tá? Segui reto fazendo aqui. A última carreira, eu vou fazer assim. Vou aumentar 1, 2, 3, 4 quadradinhos. Então, eu tenho que fazer 16, né, correntinhas, tá? Aí eu faço 16 correntinhas e faço essa última, tá bom? Feito o último aumento, aqui ó, 1, 2, 3, 4 quadradinhos nessa última carreira, né? Na carreira número 17. Eu faço aqui 4 aumentos no começo, 4 aumentos no final e corto a linha, tá bom? Já corto a linha aqui, tá? Então, aqui eu já tenho uma peça pronta. Eu vou fazer outra peça igual, tá? Até a carreira número 16, tá bom? Porque agora tenho duas opções aqui. Ou você pode fazer separado, ou fazer a blusa já inteira, tá? Pra não ter, que emendar aqui dos lados, tá? É duas opções, ou você faz separado ou você faz inteira, né? Circular. Se você for fazer circular, você vai fazer 12 correntinhas aqui. Então, eu pego a minha peça que está pronta e deixo ela no avesso, tá? Aqui assim, deixa aqui no avesso, deixa aqui. A outra eu faço aqui 12 correntinhas. Feitas 12 correntinhas, eu venho aqui, eu vou emendar aqui, tá? Então, aqui embaixo, nessa parte de baixo aqui, ó, tá? Eu calculo que aqui seja a última correntinha aqui, desse ponto aqui, né? Então, eu venho aqui e prendo com um ponto baixíssimo, tá? Vou prender aqui com um ponto baixíssimo, assim, dessa forma. Vou caminhar até lá em cima. Então, eu faço mais um ponto baixíssimo aqui na próxima correntinha aqui. E aqui, na parte de cima, eu faço mais uma, tá? Faço duas correntinhas, venho aqui nessa peça da frente, deixa essa daqui de lado, né, que eu já prendi, e venho aqui nessa parte aqui, tá? Aí, eu vou fazer aqui a mesma coisa, pulo dois, ponto terceiro, e faço um ponto alto. Faço duas correntinhas, pulo dois aqui no terceiro, faço um ponto alto. Já tenho dois aumentos aqui. Duas correntinhas, pulo dois aqui no terceiro, faço um ponto alto. Então, já são três aumentos. Duas correntinhas, venho aqui no ponto alto e faço aqui meu último aumento.
tá? Então são quatro aumentos aqui nessa parte, tá? Então aqui, ó, um, dois, três, quatro, e um, dois, três, quatro, tá? Então aqui eu vou seguir fazendo normalmente até lá no final. Chegou lá no final, eu vou fazer o aumento, né? Depois emendar com essa outra peça. Aí eu vou poder trabalhar circular, né? E já fazendo a parte inteira da blusa, né? Dos dois lados. Aí não vai ter que emendar, né? Quando terminar, vai estar pronto, tá? E agora eu vou explicar para vocês como fazer menor, tá? Como fazer o tamanho P, M e também o número maior, o GG, tá bom? Suponhamos que você queira fazer o número P ou M, né? Então, nessa última carreira aqui, você vai deixar de fazer dois quadradinhos aqui no começo, dois quadradinhos aqui no final. Então, você só vai fazer dois de cada lado, tá? Aí, para o tamanho P ou M, né? Então, se você contar aqui, ó, quatro quadradinhos no caso, né? Porque é dois no começo, dois no final, fica esse pedaço aqui menor, né? Já dá uma diferença boa, tá? Mais ou menos uns 4 centímetros aqui, tá? Agora, se você for fazer pro tamanho GG, então nessa carreira de número 12, você pode estar aumentando um quadradinho aqui no começo e um aqui no final. Aí depois aqui você vai seguir fazendo reto, tá? E aqui você vai fazer os quatro quadradinhos aqui de aumento, tá? Se caso você achar que vai ficar pequeno ainda, você pode aumentar mais um aqui, né? Aí você vai aumentar quatro quadradinhos, dois aqui no começo, dois aqui no final. Ok? Porque aí ele vai ficar bem mais largo, tá? Então é assim que você pode estar aumentando ou diminuindo. Então aqui eu fiz os quatro aumentos, né? E agora é só emendar aqui. Você conta aqui, ó, uma, duas. Aqui na terceira, eu vou prender aqui, tá? E vai ficar assim. Essa parte de baixo, depois você pode estar dando um pontinho aqui, tá bom? Só esse daqui que vai ficar assim, tá? Agora é só você subir aqui, ó. Um, dois, três para dar altura, vira meu trabalho. Eu vou trabalhar com carreira de ida e volta, tá? Então, eu faço aqui mais dois de espaço e vou aqui, ó, sem aumentar. Eu vou continuar fazendo ponto alto sobre ponto alto, e onde tiver espaço de duas correntinhas, eu vou fazer as duas correntinhas. Então, é só seguir fazendo essa parte aqui até ali no comecinho da cava que fica debaixo do braço. Então, é até lá. Então, você vê o tamanho que você quer que ela fique, né? A sua blusa, e você faz até ali debaixo do braço, ok? Onde vai terminar essa parte aqui da blusa, tá? Depois é só fazer as alças, que é bem facinho. Eu vou usar o mesmo ponto, tá? Que eu estou fazendo na blusa inteira, eu vou fazer ali nas alças também. Então é muito fácil, ok? Então aqui é só seguir fazendo, tá bom?